baby, now we got bad blood. You know what used to... Oi pessoal, eu estou com mais vídeo pra vocês. No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês como abaixar esses efeitos que estão passando agora. É muito fácil e antes de começar esse vídeo, já deixa aquele like e inscreve-se no meu canal que eu vou gostar bastante. Gente, eu tô com 16, 15 inscritos, eu quero chegar, sabe quantos inscritos? 100 inscritos e vai demorar muito. Mas com a ajuda de vocês eu vou conseguir, eu tenho certeza. Então pessoal, então deixa aquele like e inscreve-se no canal, tá? Pra mim chegar a 100 inscritos. Então, beijo. E vamos ao vídeo. Vocês vão entrar no YouTube, vai digitar efeitos sonoros. Eu vou escolher esse daqui, olha, não tem esse daqui, aí tem o segundo e o terceiro. É esse meu. Então, o que vocês vão fazer? Olha, eu vou escolher outro, tá? Porque eu já tenho esse daqui. Vou escolher esse daqui. Vou escrever aqui sonoros. Câmera fotográfica. Primeiro, olha, que eu vou querer. É a mesma coisa. Então, eu vou apertar aqui e copiar o link. Link copiado. Agora, vocês vão lá no Google. É o Chrome. Não sei como fala, mas é o Google, a mesma coisa. E vai escrever assim, online vídeo converter. Tá escrito aqui em cima. Não faça isso, tá? Aparece isso daqui, não vai? Você vai apertar assim. Online. Aqui vai aparecer, já que ver. Online. Aqui, olha. Online vídeo converter. Converter um link. Aí vai apertar e segurar aqui no primeiro, né? Vai colar o link. Aí que vai estar, olha, MP3, pode colocar o que vocês quiserem. Mas eu vou deixar MP3 aqui, tá? Começar. Aí vai fazer o processo. Meu processo é muito rápido porque minha internet tá boa. Só eu que eu tô usando. Aí, vocês apertarem em baixar. Fazendo download. Olha lá, já rapidinho, viu? Então, agora você vai lá no MP3. Não, no MP3 não, falei errado. No KineMaster. Vou fazer qualquer vídeo aqui, tá? Qualquer vídeo. Aí você vai apertar em áudio, em pastas, download e vai estar lá, quer ver? Olha. Viu? Então é assim, pessoal.
Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Então, beijo, até amanhã. Tchau.